um montador de cenários, é preso em flagrante por tentativa de roubo e estupro. A vítima é uma operadora de caixa que estava em um ponto de ônibus. É o cara esse aqui, hein? Vamos ver os detalhes, pessoal. Um ponto de ônibus em uma das principais avenidas da Barra Funda, zona oeste de São Paulo. Foi aqui, por volta das 11h30 da noite, que esta operadora de caixa afirma ter sido atacada por um homem. Ela esperava o transporte público para voltar para casa, quando foi surpreendida. Ele falou que se eu não abraçasse ele, ele ia me matar. Falou que estava armado, aí me levou lá para um lugar escuro e me obrigou a tirar a roupa, dizia que estava armado. Ele ameaçava você? Falou que tinha dois homicídios, mas eu não fazia diferença. O local do crime foi esta rua com pouca iluminação. No momento em que a jovem era molestada, uma viatura da Polícia Militar passou pelo local. Quando ela viu a viatura, ela avistou a viatura, ela pediu por socorro. Então, de imediato, já constatamos o crime. José Dinoncio Leandro da Silva, de 39 anos, que trabalha como montador de cenários, foi preso acusado de molestar a jovem. Com ele, a polícia encontrou um relógio e R$ 6,40 da vítima. Estou horrorizada, traumatizada. Vai conseguir sair na rua tranquilamente agora? Não. Eu não consigo mais. O suspeito deverá responder pelos crimes de tentativa de roubo e estupro. Se alguém foi vítima desse criminoso, ou presenciou a prática de algum crime, ou tem conhecimento de outras práticas delitivas desse criminoso, que por favor compareçam aqui no 23º Distrito para colaborar com as investigações.